pode. Estabiliza. Estabiliza. Mantém as costas bem desmarcadas. Vou passar, Diego. Vou passar, Diego.
Eu falei que não, mas se tiver muito fácil, faz, viu? Sabão de certeza, leva aí. O que eu gosto muito de fazer? Leva pra trás, vamos apertar na grade. Isso, apertando na grade. Aperta a cabeça aí, ó, na cabeça aí, ó. Vamos lá na cabeça dele lá, vambora, aperta. Vamos apertar, vamos ler na lateral. Vai doer na lateral, ó. Fica te dando, na esquerda. A perna de apoio lá. Vai pra lateral. Você tem que comandar ele, não. Sua cabeça aí. Comandar ele, tem que comandar ele. Isso. E ele tá tirando, porque tá incomodando. Vem pra lateral esquerda. A perninha aí, ó. A perninha, vem pra lateral. Incomodando o tempo todo. A minha vai estar aí, ó. Tá tirando com a mão. Incomoda. Pressiona na grade. Pressiona ali. Para trás.